região. Estou aqui na inauguração da Farma Popular Bacabal, bem no coração da cidade, bem no meio das grandes redes, porque nós também somos uma grande rede de farmácia e estamos com preços promocionais de inauguração para você. Você que comprar acima de R$20, ó, ainda temos cupons com R$10 de desconto. É 100% de desconto na sua compra, só com R$20. E olha só. Olha só, creme dental Colgate, não tá custando nem R$1, apenas R$0,99, para você garantir aí o estoque e fazer a economia do seu dinheiro. Na compra também, acima de R$100, olha só, vem comigo, que você pode ter a oportunidade de estourar o balão. E aqui tem muitos presentes para vocês, então vem aqui para a Farma Popular, estamos esperando por você com o melhor atendimento da cidade. Lançamento do sérum Bruna Thaís Skin com local exclusivo para retirada só na Farma Popular Bacabal. O sérum Bruna Thaís Skin tem 10 ativos que vão conferir hidratação, antioxidação e uniformização para sua pele em apenas um produto que você vai se apaixonar no primeiro toque com o cheiro maravilhoso da Rosa Mosqueta. Corre para a Farma Popular ainda com preço promocional de R$ 69,90, preço de lançamento, até durar o estoque. Vem para cá. Vocês sabem da minha paixão pelo skincare, pelos cuidados corporais e faciais. E não deve ser observado só como uma paixão, mas uma necessidade. É também uma atividade, uma ação de saúde, você cuidar do seu corpo, prevenindo doenças como câncer de pele, por exemplo. E aqui nós temos marcas conceituadas como a La Roche-Posay, a Vichy, a L'Oréal Paris, o Bruna Thaís Skin, que é exclusivo. Temos aqui produtos que vão conferir todo esse cuidado para você no seu horário de alto amor, que tem que ser pela manhã, tem que fazer um retoque durante todo o dia e à noite, claro, antes de dormir. Vamos falar agora com quem entende do assunto. A gente sabe que nós somos tudo aquilo que comemos. Vamos falar agora com a Paulina Oliveira, ela que é nutricionista, vai explicar um pouco sobre os adoçantes. Certo, a gente tem aqui na Farma Popular esse adoçante que eu sempre indico para os meus pacientes, meus clientes. É um adoçante vegano, 100% estévia, né? A base dele é estévia. Então você deve substituir. Ele é menos calórico, né? Claro, menos prejudicial que o açúcar. E o principal também é que ele não tem residual amargo. Ou seja, você toma, não sente aquele gosto desconfortável de açúcar, né? Do adoçante, e você substitui, né? No caso, pelo açúcar. E cuida da sua saúde, melhora a sua qualidade de vida. A gente tem tanto tamanho pequeno, que é o de 20 gramas, quanto tamanho grande. Então corre aqui para a Farma Popular, aproveite o desconto de hoje que a gente está dando e vem para cá comprar com a gente. E ainda falando de higiene, olha só o que vocês podem comprar com preço de custo aqui na Farma Popular. Desodorantes, esse da linha Monange, custando apenas, gente, R$4,99. Só R$4,99, né? Nem R$5 aí. Você leva dois por 10 praticamente, é isso? Aqui também você vai encontrar desodorante Dove, que eu amo. Vou dar essa dica. Eu amo esse desodorante aqui, ó. Esse Dove Go Fresh, delicioso, apenas R$ 9,99, só aqui na Farma Popular. E aquele item que toda mamãe precisa comprar, né? Necessidade, que é as fraldas descartáveis. Nós temos aqui as melhores fraldas do mercado, com preços também promocionais que vocês podem ver aqui na descrição do vídeo. Mame pouco, Huggles, até a nostalgia, né? Quando a gente lembra do quanto a gente usou, quanto a gente comprou, quanto a gente investiu. E se você está investindo também no seu filho, nesse cuidado, para ter menos assaduras, né? Ter mais cuidado com o seu bebê, aqui você vai encontrar com preço de custo. Mais uma dica de saúde, porque dica boa é dica compartilhada. Poli, vi você falando sobre o Rexona Clinical. Fala um pouco pra gente. Gente, quem já usou esse desodorante sabe, não consegue mais trocar ele depois que usa. 3 vezes mais proteção. A roupa não fica nem um odor, você pode passar aí 12 horas. Eu tava até comentando com a Bru que a gente vive em plantão, e a gente pode usar tranquilamente, porque não fica aquele cheiro desagradável. Sem contar que ele, o cheirinho dele é super leve, é super confortável, né? Bem macio, porque ele é um moussezinho, um creme. Se você não gosta, né, dessa textura de mousse, a gente tem o Arelzol também. Mas aí depois que vocês usar ele, você não vai querer outro não, garanto. Esse desodorante é sensacional. E a gente tem aqui na Farma Popular também. É a Farma Popular totalmente repaginada para oferecer o melhor atendimento aos seus clientes. De domingo a domingo, esperando você para cuidar da sua saúde, da sua mente, do seu coração. Vem para a Farma Popular você também.